atrás é o nosso apartamento no terceiro andar. E aqui é a nossa árvore, na frente da sacada, que aparece sempre. Vocês já viram a Ofélia aqui em cima, né? Tá te encarando. Bem, ela vinha todo final de tarde. Ó, tem um esquilo lá em cima, mas não é a Ofélia agora. Isso vai dar pra ver, não vai. Mas assim, ó, lá por, sei lá, novembro, dezembro, ela começou a aparecer e ficar ali no galho, espiando a gente. Ela subia até a metade, até o nosso andar lá, ó. Ficava espiando uns 10 ou 15 minutos ali, parada, olhando, que foram as fotos que vocês viram no início do vídeo. Objetivo. Pra cá. Ela pularia aqui se não tivesse a rede. É. E espiando tudo que nós fazia. Ficava paradinha ali, andando assim do lado pro outro, se virando e espiando. E eu comecei a perceber que ela ia todo de tarde nesse horário, mais ou menos. E a barriguinha tava maior, né? Até que um dia ela, sei lá, passou uns dias sem aparecer. E depois de um tempo, então, foi que, que a gente filmou e viu lá em cima, né? Ela tá ali, ó. Eu acho que eles devem, sei lá, talvez tem uns filhotes lá em cima. Eu comecei a ouvir barulhos lá em cima, uns dias, e ela apareceu lá em cima. É, tem um macho lá em cima. Ela tinha começado a subir na árvore. Vai lá pra cima comer quando eu chamei. Eram eles mesmo fazendo barulho em cima da casa. Madrugada eles ficam fazendo barulho. Eu não sei agora onde é que ela tá. Depois eu até fui pesquisar sobre guaxinim para saber melhor como é que é a vida deles e tal. E eu descobri que eles que ela cria sozinha, a fêmea cria sozinha. E eu vi ela com mais três, que me parecia ser o marido dela, mas eu não sei se era o marido ou se era um filhotinho que era maior, sei lá, me pareceu que um era maior. Como eu li que ela cria sozinha, então talvez sejam três filhotes, né? Ela sempre comia, então ela parava aqui, ficava espiando nós. Olha quem chegou mais cedo hoje, está nos espiando aí. Subir até lá em cima. Comia lá umas coisinhas que eu via as casquinhas caindo. Descia de novo. Ficava aqui, ó, 10, 15 minutos de novo espiando nós. E depois descia. E vinha aqui, ó, pela calçada aqui e ia embora. Não foi, Bela, ela foi pra lá. Ela foi pra lá. E depois ela começou a mudar de rumo e tal. Hoje ela foi pro outro lado. Pela calçada. E eu acho que ela acabou, depois de um tempo, trazendo os filhotes aí pra cima de nós. E eu vi que depois de 8 semanas, ela para de amamentar e ensina eles a comerem sozinhos, né? E foi o dia que nós vimos eles à noite aqui. Eu acho que a partir daquele dia foi que eles saíram pra vida. E nós não vimos mais. Eu queria gravar ela ainda. Ah, eu queria me despedir, nós estamos saindo daqui. Eu deixo comida para ela, às vezes, na minha porta. Ela aparece na minha porta. Eu já peguei ela assaltando meu lixo. Eles são muito inteligentes. Outra coisa que eu pesquisei é que eles são muito inteligentes. E deu para ver, porque ela é muito antenada. Ela parava ali e ficava olhando o tempo inteiro. Olá, Ofélia. Veio mais cedo hoje?
que tu tá olhando? Hã? Que tu quer? Que tá me fazendo um sinal? Que tu quer me dizer? Então ela aparece ainda, eu deixo às vezes, quando sobra carne, porque eles são preferencialmente carnívoros, eles comem outras coisas também, mas são preferencialmente carnívoros. Eu deixava escondidinho assim, num pratinho, e ela vai buscar, né? Agora essa última semana eu fiquei no Brasil, eu deixei banana, ela não quis saber. Carne ela quer, né? Mas ela, eu queria ver ela ainda, mas não vi mais. E essa foi a nossa história da guaxinim stalker. O stalker mais fofo que eu já tive, a stalker. Na verdade, a única stalker que eu já tive na vida. Muito que fofa saiba. Ela, que eu saiba. É. Essa é uma stalker fofa, gostamos, né? Ela tá ali? Ah, não, é o esquilo. Não, é o esquilo. É. Ah, eu queria ver. Ela nunca mais foi. Não. Se eu tiver foto ou vídeo, eu vou colocar no final agora.